Vim aqui para Rosana, que para quem não sabe é da onde eu e a Lu viemos. Eu sou a Luana. E eu sou a Luanda. E esse é o canal A Ideia de Hoje. Parece que eu consegui, gente, subir sem cair um tombão. Eu nem falei com vocês direito, né? Eu vim aqui para Rosana, que para quem não sabe é da onde eu e a Lu viemos, né? Moramos desde os 3 anos de idade até os 17 aqui em Rosana. E eu vim visitar a minha mãe, né? Vim para cá, fazia uns 5 anos que eu não vinha para cá. E por coincidência, aquele calor rachando. E quando nós viemos, tá o quê? Chovendo. E frio, olha aqui. Tô com roupa de frio, gente. Porque não tá friozinho, sabe? Eu vou filmar um pouquinho mais pra vocês. E, ó, o povo aqui que assiste, que é de Rosana, mandando aqui pra gente matar a saudade, viu? E pra quem não conhece, venha visitar aqui Rosana, tá, gente? Vou virar a câmera pra vocês. A minha sogra ficou com medo de vir, gente, ó. Ela tá lá em cima, olha ela lá. Ó. Ela ficou com medo de andar aqui porque ela falou assim que ela sofre de labirintite. É, quem tem dá um pouquinho de medo mesmo. Eu já nadei tanto aqui que não tá escrito. Eu não sei se dá pra ver, gente, porque tá nublado, mas tem umas, tipo, umas algas verde aqui no fundo. Só vou perceber se vai dar pra ver ou não a hora que eu for assistir esse vídeo no meu computador. Lá na frente tá Carlos e Kaléo correndo. Gente, o Kaléo tirou a blusa e tá friozinho. Tá minha mãezinha. Aqui, aquela alga que eu falei pra vocês. Isso aqui enrosca no pé, mas dá um medo, uma aflição. Eu lembro que uma vez enroscou no meu pé, eu pensei que era uma cobra. Olha os dois correndo. É o que, amor? Fez a onda, você viu? Olha, ai, tá balançando, tá um pouco... E ali, gente, lá naquele fundinho, são as ilhas. Tem barcos que você paga, que eles fazem um tour com você, sabe? Que vai dar umas voltas. É bem gostoso. Aqui no final do ano,
Ó, agora, gente, hoje é dia 25 de novembro. E aqui no final do ano, ainda bem que eu vim cedo, porque de dezembro a fevereiro aqui é tempo. Eu vou tentar não tremer, tá, gente? Tem muita gente aqui. O negócio fica assim, o caos de tanta gente, turismo. Então eu preferi vir aqui em novembro, porque ainda não tá o caos de final de ano. Tem show ao vivo aqui, sabe? Para as pessoas, é bem legal, mas eu não gosto desse alvoroço, dessa bagunça, sabe? Eu prefiro vir mais quando tá nessa calmaria, sabe? Aqui tem um barco, uma lancha. Não sei como que fala. Olha o quanto que tem aqui, eu falei pra vocês, verdinho. Olha, dá pra ver. Aqui dá pra ver um pouquinho. Ô, mãe. Mãe, dá um oi aí. Kaleo, você veio visitar a terrinha da mamãe? Kaleo veio para a prainha de Rosana. Ele veio conhecer as origens da mamãe. Da mamãe da titia Lu. Eu acabei de almoçar, então tá dando uma balançada aqui, gente, ó. Tá dando um refluxo brabo aqui em mim. Ai, deixa eu subir aqui, deixa eu socar um tombão. Cadê ele? Parece que fizeram isso tem pouco tempo. Gente, eu não sei como fala. Eu vou falar pergolado, mas se eu tiver enganada, aí vocês colocam o nome certo aí no comentário, por favor, tá? Olha que gracinha. Gente, eu não posso ver essas coisas que eu tenho vontade de fazer lá na chácara, mas não tem um real no bolso. Então, gente, tá, que seria legal colocar uns bancos pra nós, sabe? Que nós já tá velha. Passou dos 30, a gente quer uns banquinhos pra sentar. Eu acho que é o que vai dar o chunk nesse pergolado, hein? Colocar umas plantinhas, aquelas que vai subindo. Pra quem acompanha o canal e sabe que a gente é as loucas das plantas. Põe umas plantinhas, sabe? Bem de vó, que a gente gosta, que a gente ama. Oi, tudo bem com você? Aí põe uns bancos, né? Que a gente é dessas. E umas plantinhas pra ir subindo, pra dar aquele tchananã, sabe? Que a gente gosta. Agora parece que deu uma amenizada, sabe? Tava chuviscando até que forte. Eu vou tentar filmar de um jeito que não dê tontura em vocês que estão aí me assistindo, tá? Porque roda numa velocidade, quando vai ver. Eu brinquei nesse parquinho quando eu era criança, mas já mudou. Aqui era um espaço que já existia um parquinho, mas não é o mesmo, mudou. A gente tá na prainha de Rosana. E não é que eu tô gostando, gente, que tá esse tempinho nublado, fechado? Eu acho que eu sou aquela que foge do sol.
falar aqui que aqui é um espaço muito importante para mim e para a Lu. Essa árvore, gente, tem tipo 1 bilhão de anos. Eu não sei a idade, mas é velha, tá? E desde que eu era pequenininha, que eu vim aqui na prainha, a gente ficava brincando aqui. A gente se escondia nas raízes, dava a volta. Eu conheço como seringueira, mas se não for, depois vocês falam aí. Que a minha sogra viu e falou que não é, mas para mim é. E tem aquela seringueira também que você arranca aquela cola, põe na folha dela e faz aquela bolinha. Entendeu? Vou mostrar um pouquinho para vocês outro tamanho dela, gente. Ela é muito grande, muito, muito grande. Fica bem aqui na entrada da praia. Você podia se esconder ali dentro, Lu, para mostrar. Tá. Ali, Lu. É bom já, já sai uma cascavel e me enrola e me leva. Você não vai passar por isso. Ô, Lu, mãe, você vai cortar. Assim, ó, Lu. Você vai cortar isso aqui, né, Lu? Eu vou cortar. É ali, Lu, ali. É para esconder aquilo. Você fala. Aqui, dá pra é ali. Você fala assim: olha o tamanho disso aqui. Dá até para se esconder. Olha o tamanho. Eita, pega. Olha o tamanho do buraco que tem aqui, gente. A minha mãe quer que eu fale isso pra vocês, que é importante. Mãe, tá filmando certinho? Tô, mas você tá fazendo... Olha o copo descartável. Alô? No chão. Vocês querem ver o quanto isso aqui afunda? Eu vou mostrar. Vem aqui, mãe. Lu, você não vai... Você não vai... Eu não vou me meter lá dentro, eu prometo. Não, você não vai, você não vai colocar assim na... Pera aí que eu vou pôr pro povo ver. Pera aí. Já pensou se meu celular tá lá embaixo? Vai com Deus. Ah, misericórdia. Olha. Oi, gente. O que vocês estão vendo que eu não tô vendo? Tá super escuro. É bom que tá chuviscando, então eu não tô vendo nada mesmo. Olha, gente. Mãe, eu te desafio a enfiar a mão aqui dentro. Ô, mãe, eu acho que eu vi uma cobra. Vocês vão... É pra mim tirar uma foto? Ai, que imagem linda. Eu tô filmando. Pera aí. Agora nós entramos aqui, ó. Eu não sei como que chama, gente, mas quando eu era criança, a gente acampava aqui. Entendeu? É, meu pai veio com meus tios, né? Com a minha madraça, com a nossa família. E a gente acampou aqui. Foi bem gostoso. O bom que tem esses quiosquinhos aqui. E dá pra fazer um churrasco, fazer alguma coisa, vir com a família. Eu vou tentar filmar de perto pra vocês verem como é que é. A gente tá pedindo pro Kaléo correr bastante, tocar nas árvores. Aqui, gente, tem um espaço gostosinho aqui, ó. A pessoa faz um churrasquinho aqui, ó. Esqueceram 2 copinhos aqui, né? E o lixinho bem ali em cima da mesa, mas tudo bem. Eu vou ver se eu acho uma lixeira próxima pra mim jogar aqui, ó. Mas olha que gostoso. Tem uma churrasqueira aqui, tá feito, né? A mesinha pra cortar as coisas. Aqui é bem fresquinho, bem gostoso. E aí, a gente fica aqui com a família, pode armar umas barraquinhas aqui. Olha o rio lá no fundo. Aqui, gente, ó. Esse bichinho tinha um monte nas árvores. E eu acho que é uma cigarra, né, mãe? É uma cigarra? O que você quer, Tuque. Não dá pra
Ela deixou a pelezinha dela e foi voar para algum outro espaço. A vovó tá tentando tirar uma foto do Kal-El e querendo ver se ele vai ficar parado para isso. Quem sabe quando a gente voltar daqui uns anos, ele vai estar maior e aí ele fica. A gente tenta registrar a diferença do Kal-El com 5 anos de idade e futuramente quando a gente voltar de novo. Mais uma tentativa para tirar uma foto do Kal-El, porque ali está batendo muito sol. Ai, gente, vocês estão ouvindo as cigarras? É tudo da minha vida. Eu amo ouvir barulhinho de cigarras. Não falo que é barulho, não. É cantar mesmo, né? Eu gosto demais. Vou chegar bem dentro da mata, que é pra vocês ouvirem. E lá atrás, minha mãe na tentativa de tirar uma foto do netinho. Oi, dona Cigarras. Bora cantar para nós aqui do canal? É isso mesmo, gente. Vocês estão de parabéns, suas lindas. Olha que eu achei o corpinho de uma ali, ó. Eu vou tentar dar um zoom, ó. Peraí. Aqui, aqui. Olha, só ficou a casquinha de uma ali, ó. Então foi o que eu achei aquela hora, gente. E lá no fundo tem mais quiosques. Eu vim em novembro, como eu falei para vocês. E já chegou na época da manga aqui. Então, a cidade inteira, tudo que é bairro, que tiver um pezinho de manga, tá repleto, tá carregadinho de manga. Manga espada, coquinho, coração de boi, manga rosa, manga bourbon. Inclusive, na casa da minha mãe tá cheio de manga. Antes de eu ir, eu vou levar algumas para matar a saudade, né? Da manga da terrinha. Nossa, nem vi o quê? Já vai ali. Ah, viu o tucano? Nem de gato, grandão. Fica olhando o tucanão. Não é o tucano. Fica olhando. Olha lá, tucano. Uma arara. Nem é de verdade. Ah, eu tô de mentira. Você tá procurando de verdade? É um tucano de mentira. Na transmissão da área. Você era de verdade. Dá um pouco de medo. Não dá vontade nem de se mexer. Acho que é porque eu sou medrosa mesmo, sabe? Mas que é bonito, é, gente. É surreal.
Se o meu celular cair lá embaixo, vai com Deus, entendeu? Se até meu óculos cair lá, eu despeço dele. Toeta na pedreira. Peraí. Fala devagar. A gente tá na toeta, na pedreira. A gente tá na pedreira. Eu e a Lu, a gente costumava vir aqui quando era criança. A gente vinha com os nossos irmãos e andava. Vou mostrar pra você. Ai, que linda, deixa eu mostrar. Cadê mamãe toda no céu? Ah, tá. Opa! É lindo. Aqui sempre foi tão bonito. Tomando ele pertinho, olha. Pertinho. Malandinha. Gente, olha que loucura. Olha aqui, ó. Olha em cima da casa. Caiu algum tipo de cacto. E ali ficou. Eu tô descendo aqui. Tô escutando um barulho de bote. Ah, tá vindo um lá longe. Não sei se dá pra vocês verem. Eu tô com um pouco de medo de pisar aqui e ter cobra escondida, sabe? Que às vezes você pensa que não tem nada, você pisa e costuma ter cascavel, né?